sou assim por todos, era maltratado, sempre humilhado, deixado de lado. Um moleque sem esperanças, nunca fui revoltado, apanhava e aceitava, sempre muito calado. Sua vida era rotina de pra escola e tomar surra, nunca contava nada, nunca pediu ajuda. O que ninguém imaginava era sua aflição, a cada dia aumentava o ódio no seu coração. Na escola só gostava de uma mina, em segredo era isso, ela nem o conhecia. Certo dia essa mina veio com ele e falou. O moleque abismado quase não acreditou, chamou ele pra sair, então ele foi com ela. Ele ingênuo nem percebeu que isso ia dar em merda. Os dois juntos andando no beco lado a lado, e de repente o garoto por todos foi cercado. Ela ria da cara dele, ele só olhava aquilo. Nerd lixo fracassado, cê não tem chance comigo. Nesse momento o garoto então tentou correr, mas eles o seguraram e começaram a bater. O garoto apanhou muito, ficou quase inconsciente, mas nunca esqueceu.